As speedruns N% de Super Mario Bros. É talvez uma das speedruns mais históricas que existem. Há mais de 18 anos atrás, você tinha pessoas como Ken Allen batendo Mario em 5 minutos e 7 segundos. Mas não se imaginava que esse tempo cairia tanto assim. E conforme a comunidade foi crescendo e evoluindo, novas formas e métodos de se ganhar tempo em Mario foram crescendo e foram se aprimorando. A comunidade foi se juntando e hoje existe uma comunidade gigante de speedrunners de Mario, somando mais de 1.200 recordes que foram colocados. Isso só no speedrun.com. Você tem outras pessoas tentando uma série de recordes e que às vezes nem estão aqui nos registros do site. E bem, há poucos dias atrás, 4 dias atrás, um recorde novo foi setado pelo Nifitsky, que de 4,55 segundos e alguns milésimos, ele caiu para 4,54 segundos, quebrando mais uma barreirinha de segundos aí. Essa barreira de segundos, né, do 56 para o 55, foi quebrado há 2 anos atrás, então levou um pouco mais de 2 anos para conseguirem diminuir praticamente 1 segundo de tempo de speedrun de Mario. E isso é incrível porque cada vez as speedruns de Mario Bros. Estão estritamente otimizadas, porque ela é uma speedrun curta, né? Você tem uma speedrun aí de menos de 5 minutos, e então são mais chances do cara ficar tentando e errando e resetando, porque você tem curtos períodos de tempo, que vai tornando a speedrun cada vez mais perfeita. Mas a speedrun de Super Mario Bros. Ainda não está perfeita, mas o recorde do Nifitsky é tão importante. O porquê que ela é tão importante, nós vamos comentar um pouquinho aqui e comentar o que aconteceu nessa speedrun aqui, que ele conseguiu quebrar a barreira do 4,55 caindo para 4,54, e o porquê ela é muito importante por causa disso. Então, antes de a gente começar o vídeo, seu like, se inscreve no canal e vamos comentar essa speedrun louquíssima. Bem, a speedrun de Mario, Super Mario Bros., elas têm alguns bugzinhos, alguns esquemas que o player precisa fazer para ganhar frames precisos. Se você quiser um full detalhe, totalmente detalhado de como essa speedrun funciona, tem um vídeo de 17 minutos aqui no canal, eu vou linkar ele na descrição, em que eu explico passo a passo como é feito cada coisinha ali do Mario para ganhar tempo, beleza? Mas eu vou explicar algumas aqui para você não ficar full perdido no vídeo, caso você queira assistir só o vídeo que tá na descrição depois, beleza? Acontece que as speedruns, elas existem uma série de detalhezinhos e que o Mario precisa pular, como a gente chama de frame perfect, né? No frame certinho, ele precisa estar precisamente num ponto para ele conseguir ganhar tempo ou executar algum tipo de técnica. Isso é muito importante. Um exemplo é um bugzinho do flagpole, que é você cair bem na base ali da bandeira, onde o Mario ele vai fazer um bugzinho ali, e isso faz ele ganhar um tempo a mais, um frame a mais, e isso tem uma total explicação por trás do porquê isso acontece, né, e porquê que você ganha um tempo fazendo esse bugzinho, que tem que ser extremamente preciso. E existe uma série de outros também. E bem, o que aconteceu aqui? Bem, o recorde anterior, que ainda era do 4,55, que era feito pelo Miniland, é um recorde muito bom também, que foi setado aí há 2 meses atrás, mas esse recorde aqui agora, por ele cair 300 milésimos, é um tempo muito considerável e interessante. Mas o que mudou aqui nas speedruns? Bem, se você for olhar ambas as speedruns, você comparar lado a lado, você vai ver que não existe grande mudança, assim, ela é basicamente a mesma. A grande questão que faria a speedrun perfeita de Super Mario Bros. Acontecer seria colocar todas as técnicas em prática, todos os pulos, todas as questões de você fazer coisas perfeitamente no frames em prática. E acontece que, tipo, fazer elas sozinhas, você, tipo, usando save state, já é extremamente difícil. Você fazer todas elas usando numa única speedrun é algo quase, tipo, impossível se você não treinar muito. E é isso que vai mudando uma speedrun da outra. Elas conseguem colocar coisas que são bem difíceis de se fazer, e eles conseguem juntar várias delas em uma speedrun só. Eles conseguem executar várias coisas difíceis de se fazer numa speedrun só, ganhando pequenos frames. Então, se você for ver ambas as speedruns, tá vendo lado a lado, elas não mudam tanto. Mas se você for ver, tem uma coisa que acontece no mundo 8.1 que basicamente faz ele ganhar bastante tempo. Bastante tempo em questão do tempo de Mario Bros, obviamente. Em que ele usa um backward jump no início da 8.1. Isso daí precisa ser feito exatamente num frame perfeito no início da fase. E quando o Mario ele anda, ele dá um salto para trás, faz ele ganhar um pouco mais de aceleração, ganhar um pouco mais de distância. E isso foi o suficiente já
para ele conseguir ficar um pouco na frente do recorde mundial. Também ele fez isso num pipe, num cano, no 8.4, o que foi também o suficiente para ganhar um pouco mais de tempo. Essas duas técnicas foram cruciais aí para ele aplicar, para ganhar um pouco mais de tempo, né? Teve que ser algo perfeitamente colocado para ele ganhar um pouco mais de tempo em relação ao recorde mundial anterior. Tá, beleza, foi mais uma speedrun quebrada aqui de Super Mario Bros, mas o porquê ela é tão importante? Isso porque nós temos uma tua assistente de speedrun, que ela leva 4.54 segundos e 32 milésimos para ser feita. Essa tua assistente de speedrun, ela é diferente das outras porque ela é um pouco mais pé no chão, eu poderia dizer, porque tem outras que o Mario realmente faz coisas impossíveis. E a tua assistente de speedrun é basicamente você colocar inputs pro computador realizar os movimentos do Mario. Então é como se fosse totalmente feita por máquina, grosso modo falando. Então ela é totalmente perfeita, ela é livre de erros, porque você pode programar o Mario para se movimentar da forma correta do início ao fim da speedrun. E essa speedrun é considerada praticamente perfeita. Só que existem algumas coisas nas tuas speedruns que são tão rápidas de ser feitas, tão perfeitas, que são basicamente humanamente impossíveis, ou são humanamente impossíveis você executá-las em sequência e fazer tudo numa speedrun. É por isso que as tuas assistentes speedruns, como elas são feitas por máquinas, elas são imunes a erros, elas sempre estão abaixo dos recordes mundiais, às vezes muita diferença do recorde mundial. E o porquê que esse recorde agora é tão importante? Porque ele simplesmente entrou na casa dos segundos, cara, de uma tua assistente speedrun, que tá 4.54, uma delas, tá? Existem outras que eu falei que vai pra 4.40, por exemplo, mas são mais escangalhadas, são mais zoeiras. E entrando nessa casa, tipo, entrou num segundo de uma coisa que era considerada perfeita, feita pela máquina. Isso é algo muito incrível de se ver e assustador ao mesmo tempo, como os caras conseguem. Mas não só por isso, né? Existe um limite teórico, que seria os caras colocando todas as coisas perfeitamente feitas em uma única run, sem errar nada, né? Porque você tem coisas que ainda não foram colocadas, são muito difíceis de ser executadas. Então, pra você ver, hoje temos aí mais ou menos o recorde de 4.54 segundos e 948 milésimos, que é o do Nifitsky que estamos falando aqui, e temos um limite teórico, humanamente possível, que poderíamos chegar, que foi calculado que seria o limite de 4.54 e 798. Então nós temos aí, cara, milésimos aproximando de uma possível speedrun perfeita de Super Mario Bros. E quando isso acontecer, provavelmente vamos ter um efeito muito parecido com as speedruns de GoldenEye 007, que são speedruns que são feitas por levels também. E os caras descobrem tudo o que é possível fazer e acaba que pouquíssimas vezes tem recorde quebrado. Você tem, por exemplo, recordes aí mundiais que estão em primeiro lugar desde 2008. Então, tipo, é realmente perfeita algumas speedruns. Claro que acaba acontecendo de alguém descobrir algo novo e, tipo, depois de 15 anos quebrar um recorde acontece. Só que esses recordes vão se espaçando cada vez mais. E a gente tendo essas speedruns de Mario sendo quebradas, significa que estão chegando bem próximas à perfeição. E a possível perfeição está dentro da casa dos 4.54, justamente. Então, provavelmente, quando esses recordes foram caindo, teremos cada vez mais espaços entre recorde de speedrun de Mario, até talvez, quem sabe um dia, a gente ter, tipo, 10 anos sem um recorde ser batido ou algo do tipo. É, vamos ver, é muito interessante esses speedruns e é incrível como os caras cada vez vão aperfeiçoando mais. E meus queridos, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, muito obrigado pela visualização. Eu fico por aqui, um beijo no popô, é nóis e fui!